Nas últimas décadas, o mundo passou por grandes transformações. Tivemos bons e maus momentos, vivemos altos e baixos. E tudo isso foi sempre resultado das escolhas que nós mesmos fizemos. São as nossas escolhas que determinam o nosso futuro. Depende de nós fazer o país crescer na direção certa, garantindo a paz e a prosperidade para todos os seus filhos. Porque já tive pressa, leve esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco eu sei. Eu nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando os dias pela longa estrada. Eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora. Um dia a gente chega e o outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar porque já tive pressa, levo esse sorriso já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Desde a sua fundação, em 1947, o Partido Socialista vem construindo uma história de luta pelo povo brasileiro. Uma história que pode ser contada através dos nomes que fizeram parte do nosso passado e dos que hoje trabalham e constroem o nosso futuro. O Partido Socialista Brasileiro representa os ideais de progresso e de justiça social. Os ideais do nosso povo. Os governadores, senadores, os deputados federais e estaduais, os vereadores e prefeitos do nosso partido são parte fundamental da nossa luta e de sustentação do governo do presidente Lula. Pela primeira vez em muitas décadas da nossa história, diante de uma crise internacional tão grave, o Brasil não quebrou. E nisso, nós, os socialistas, não apenas reconhecemos o acerto das providências econômicas do presidente Lula, mas estamos prontos para avançar e fazer dessa crise uma grande oportunidade para o Brasil. Ao invés de jogar dinheiro na ciranda financeira, queremos o fortalecimento do investimento público para programas que realmente apontem para o futuro do Brasil. Dentro do governo federal,
procuramos fazer da Secretaria Nacional dos Portos e do Ministério da Ciência e Tecnologia centros de investimento e desenvolvimento. E os governos estaduais, sob nossa responsabilidade, ao praticar um equilíbrio severo das contas públicas, ao fazer justiça tributária, não deixam de promover programas e grandes ações de desenvolvimento. É só você visitar Pernambuco, o Rio Grande do Norte e o Ceará para que você possa ver. O jovem, ele sempre foi protagonista das transformações e das mudanças dentro da sociedade. Ele tem sentimentos de indignação constante. Mas ele sempre precisou ser provocado para isso. É porque às vezes fica reclamando e questionando só, então fui atrás de respostas. Ele pode fazer a mudança a partir do engajamento. E aí eu vi que uma forma mais organizada de trabalhar talvez seja o caminho para soluções. Eu ouço falar muito assim, né? O jovem é o futuro. E eu contrario essa lógica, porque o jovem ele é o presente. Que nós não se engajarmos politicamente, não conseguimos dizer de fato quais são as nossas opiniões, quais são os nossos sentimentos, nós não vamos conseguir dizer para os nossos governantes qual é a sociedade que nós queremos para o futuro. Se você gostou do nosso programa, se você compartilha das nossas preocupações, conheça mais o nosso partido. Entre no site do PSB, conheça a nossa história, o nosso programa e junte-se a nós. Participe desse processo de transformação do país. Filie-se ao PSB para construir um mundo melhor e um Brasil mais fraterno e mais justo. Quem sabe escolher, escolhe PSB. Socialismo é gente. Socialismo é 40. Caminhando e cantando e seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não, nas escolas, nas ruas, campos, construções. Caminhando e cantando e seguindo a canção, vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Pelos campos a fome em grandes plantações, pelas ruas marchando indecisos cordões, ainda fazem da flor seu mais forte refrão e acreditam nas flores vencendo o canhão. Há soldados armados, amados ou não, quase todos perdidos, de armas na mão. Nos quartéis nos ensinam uma antiga lição de morrer pela pátria e viver sem razão. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Nas escolas, nas ruas, campos, construções, somos todos soldados armados ou não. Caminhando e cantando e seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não. Os amores na mente, as flores no chão,
a certeza na frente, a história na mão, caminhando e cantando e seguindo a canção, aprendendo e ensinando uma nova lição. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Quantas lembranças trazidas de minhas andanças pra enfeitar sua saudade. Eu trouxe canções e flores e um paraíso de cores pra pintar sua cidade. Eu venho de campos e montes e trouxe o cantar da fonte pra dentro de sua janela. Noites de lua cheia, meu peito incendeia pela moça mais bela. De mel a sabor das lembranças trazidas de minhas andanças pra enfeitar sua saudade. Eu trouxe canções e flores e um paraíso de cores pra pintar sua cidade. Eu venho de campos e montes e trouxe o cantar da fonte pra dentro de sua janela. Noites de lua cheia, meu peito incendeia pela moça mais bela. O que me prendeu por aqui foi seu sorriso franco e esse doce do olhar. Eu vim pra demorar bem pouco, menina. Agora eu quero ficar. Eu vim pra demorar bem pouco, menina. Agora eu quero ficar.